Olá, bom dia a todos. Eu vou-vos falar o que, aquilo que nós achamos que são tecnologias emergentes. Vou-vos falar um bocadinho também o que é a Fraunhofer e justamente que tipo de tecnologias é que nós estamos a desenvolver e a trabalhar em conjunto. A ideia é que não seja muito exaustivo nesta apresentação inicial e que só vos dê uma perspectiva do que é que nós somos em Portugal e de onde vimos. Nós temos uma presença muito forte uh, na Alemanha e a ideia é, é justamente uh, é perceber um bocadinho uh, as tecnologias que nós estamos neste momento a trabalhar e depois o que na conversa com a Fátima vamos ficar assim um bocadinho mais uh, genéricos, ou seja, vamos se calhar não ter um foco tão grande na front office, que é uma perspectiva mais do que se faz melhor no país e e, uh, e justamente quais são as melhores tendências a nível internacional. Um, muito rapidamente, eu julgo que devem estar a ver o ecrã. Uh, o Fraunhofer é um dos maiores institutos de investigação aplicada na Europa, uh, sendo que trabalhamos num conjunto de áreas que vão desde as tecnologias de informação e comunicação até a engenharia de materiais. E, e a defesa e cibersegurança, por exemplo. Uh, temos uma presença global, como podem ver pela imagem, ou seja, nós temos, nós temos uma presença uh, mundial, sendo que fundamentalmente crescemos muito na Europa, porque o Instituto tem a sua raiz na Alemanha, uh, mas fundamentalmente uh, já estamos nos cinco continentes. Uh, e em Portugal em particular nós nascemos, somos bastante novos nós temos em 2008 uh, com o Instituto IACS que é muito ligado a tecnologia de informação e comunicação uh, com os associados uh, fundadores digamos assim o Fraunhofer na Alemanha e a Câmara de Luz ao Comércio alemã temos um segundo instituto a abrir uh, já agora em parceria com o UTAD e com a Universidade de Évora mas isto mais focado na, na agricultura de precisão uh, nós propomos realmente algo muito próximo e tangível para as pessoas que é criar impacto nas suas vidas e, e no seu futuro e para isso propomos realmente que a tecnologia seja impressionante ou, ou engraçada mas que também seja de fácil utilização isso está muito no nosso DNA no sentido em que nós queremos Justamente combinar três perspectivas. A perspectiva das pessoas, ou seja, as pessoas movem-se e, e têm acesso, a, fazem um conjunto de atividades diariamente, mas a ideia é que também tem coisas, displays, computadores, uh, wearables, e a ideia é como é que a partir daqui nós conseguimos, deste volume de informação, usar a inteligência e que ligar novamente às pessoas para que elas consigam realmente perceber aquilo que vem e tirar uma, um valor da, da informação toda que está a ser colecionada. Para isso, nós temos três áreas científicas: sistemas inteligentes, sistemas ciberfísicos ou connected things e human-centered design, ou interação homem-máquina. E aqui, realmente, o que nós propomos a fazer é, pelo combinar das três áreas, desenvolver um conjunto de tecnologias inovadoras que vão, por exemplo, focadas na descentralização das de, de tecnologias ligadas à saúde. E isto porque é que falamos em descentralização? Justamente para. Temos uma maior prevenção e uma, uma, uma intervenção mais cedo nos diagnósticos e, e que seja potenciada a utilização por pessoas menos proficientes e não necessariamente profissionais de saúde, uh, e daí achamos que isto é potenciado tendo uma tecnologia de fácil utilização e diagnóstico usando, por exemplo. A inteligência Artificial, mas mesmo quando falamos Inteligência Artificial falamos numa tendência que tem se visto nos últimos anos na União Europeia, que é justamente o que chamamos de accountable artificial intelligence or trust artificial intelligence, que é justamente de garantir que existe transparência, que não existe bias e que existe explicabilidade, ou seja, conseguimos explicar aos médicos como é que o algoritmo de facto está a funcionar. Queremos também que eles sejam justos os algoritmos e que permitam a inclusão e facilitação da tecnologia por vários intervenientes. Um, daqui, queria-vos falar de três tecnologias basilares que estamos aqui a trabalhar e que, basicamente, se, se encontram-se aqui com um conjunto de, de áreas diferentes e que conjugam aquelas perspectivas que eu vos falei atrás. Um deles tem a ver com a microscopia. Uh, para aqueles que não sabem, é, é algo que é um desafio, uh, por exemplo, para a África, mas também para, em Portugal, para regiões remotas, temos profissionais treinados. Para lidar com este tipo de equipamentos. Também muitas vezes há, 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 há falta e ausência de equipamento que permita justamente digitalizar a amostra ou que permita, de certa forma, melhorar toda a experiência e recolha dos dados. Uh, e isto. Para quem não sabe, isto muitas das vezes exige muito tempo, muito tempo não só por parte dos médicos, mas de quem dos especialistas para recolher a, a amostra, para processá-la, para contar a amostra, como já vão ver em alguns exemplos à frente. Uh, já existem soluções no mercado, muitas das vezes permitem justamente melhorar este tipo de experiência, mas aqui estamos a falar de preços muito proibitivos e, de, e de muitas vezes a ausência de integração com os sistemas de informação. Uh, o sistema já agora que, porque é que nós temos que é exaustivo, porque muitas vezes implica naquela lamela que estão a ver e toda a parte de slide da preparação do, da lamela de sangue uh, uh, uma examinação, como se vê, um exame como se vê na, na imagem, que é andar a percorrer a lamela de forma aleatória ou em pontos específicos para fazer medidas específicas para algum tipo de doenças, como vão ver mais à frente. Uh, nós então propomos uma solução que é um microscópico. Portátil, que pode ser imprimido 3D, e que permite, acima de tudo, com o primeiro objetivo, o grande objetivo, digitalizar a amostra uh, de sangue ou de outro tipo de amostra uh, uh, de, ligada à saúde. E, acima de tudo, também usar a inteligência artificial, que permita acelerar o diagnóstico ou ajudar na decisão de diagnóstico. Sendo que nós já testamos inicialmente e desenhámos isto para a malária, mas estamos a trabalhar noutras doenças. Um, o grande objetivo que nós propomos é justamente isto: que seja fácil, e isto é fácil porque conseguimos imprimi-lo uh, através de uma disposição dos modelos. Uh, automatizar toda a recolha de imagens, que permite, basicamente, não ter, ter que ser necessário transportar as lamelas de sangue de um ponto remoto para um ponto em que exista realmente pessoal treinado para fazer esta análise. E, e também com um equipamento de baixo custo, que é um smartphone, que existe tanto existe. Muito em África, uh, o que é mais fácil de encontrar em África com um computador, por exemplo, para quem não sabe, mas também existem em muitos sítios remotos na Europa e, e, e permitem uma aquisição e, e mesmo o processamento local de toda esta informação e dos algoritmos de inteligência artificial. Nós propomos então basicamente um dispositivo que tem vários componentes. Eu não vou alongar-me aqui muito, mas tem uma componente óptica que com o objetivo é que seja comprada uh, uh, livremente no mercado, não seja algo que é feito à medida para este tipo de dispositivo. Uh, tem que ter uma iluminação para permitir uma recolha justamente à amostra e depois tem. Uma parte motorizada, e aqui entramos na parte mais de sistemas ciberfísicos, em que justamente ajuda na recolha e na automatização de, das fotos que são tiradas à amostra uh, e também ajuda na parte de automatização do foco, para que garantimos que realmente a imagem recolhida é recolhida com qualidade. O que é que nós ambicionamos e quais são os benefícios para profissionais de saúde? É realmente melhorar a experiência e o diagnóstico no sítio ou de forma remota e reduzir a dependência do. De técnicos uh, na, na recolha e, principalmente, num trabalho que facilmente pode ter erro, uh, que temos um sistema de apoio à decisão que seja confiável, mas, acima de tudo, uh, se calhar o diagnóstico pode passar a ser centralizado, sem termos uh, emissões de CO2 no transporte de amostras, pode ser feito mandando amostras de forma digital uh, e permite também facilmente termos uma segunda opinião de um especialista e, e de guardar os dados e até ser usada em, em investigação clínica, por exemplo, a posteriori. Uh, quais são as, as doenças que nós temos para já uh, atacado, é a malária em que conseguimos distinguir alguns uh, parasitas da malária e contá-los que é, pá, faz parte do diagnóstico que tem que ser feito uh, a doença de Chagas é outro uh, ligado ao cancro do outro e por fim a microfilária na outra área uh, vamos só ver aqui um bocadinho um vídeo desculpem lá, muito rápido só para contextualizar um bocadinho alguma das soluções e o que é que é a microscopia e os desafios que enfrentamos Often involving a time consuming manual microscopy examination process, which requires expensive equipment. To address these limitations, Fraunhofer Icos developed a mobile based microscope designed to minimize the burden of manual microscopy examination. The Micro Smart Scope. Well suited for standalone use for automated microscope image acquisition, it also can be used as a decision support system in the clinical environment. And since it's developed to be autonomous, portable, and easy to use, it won't require a highly trained specialist to operate. It is adaptable to magnifications up to 1,000 times. And features a motorized XYZ stage, fully powered and controlled by a smartphone, used for automated specimen focus, automated XY slide scanning, and AI powered pathology analysis. The acquired digital images and AI results are made available to the user through the smartphone application or be easily shared and evaluated by other specialists to further enable telemedicine remote diagnosis or second opinion requests. The MicroSmartScope is a cutting-edge device that delivers affordable, portable, and automated mobile-based microscopy powered with AI. The device has been demonstrated to be suitable for supporting the diagnosis of several target pathologies, including malaria, cervical cancer, Chagas, microfilariasis, and others. Juro que o vídeo ajudou a contextualizar um bocadinho o que é que estamos a falar de tecnologia a visualizar um bocadinho como é que funciona realmente a tecnologia, mas como veem, coordena aqui, ou conjuga as três perspectivas, que é por um lado o design 3D e como é que é utilizado, que é a perspectiva mais das pessoas e, de, e da, da usabilidade da aplicação, e a parte de inteligência artificial tem a ver com a parte da, da imagem e, por fim, toda a parte motorizada e do, da aplicação de smartphone. Uh, outra tecnologia que vos queria falar tem mais a ver com a área da de dermatologia, aqui um bocadinho mais simples, uh, baseada em smartphone. E o problema que enfrentamos hoje em dia é que uh, o cancro de pele, provavelmente não é conhecido pelo público em geral, mas é um, é um dos maiores, ou dos, de, de, de uma tipo de doença mais típica a nível mundial. Existe já, como é óbvio, teledramatologia, no entanto, e apesar de evitar, e o objetivo é que evite consultas médicas desnecessárias, porque podemos fazer alguma observação e seguir remotamente. O, o doente, uh, o problema que geralmente sentimos é que não existe qualidade das imagens. Uh, para terem noção, nós tínhamos um piloto com uma unidade de saúde em que inicialmente houve um pil... tinham uma experiência que eram usar as câmaras point and shoot, e o problema é que as imagens disparavam flash ou vinham desfocadas, e, e basicamente uma boa parte dos P1s ou processos de de, de indicados para serem acompanhados por especialistas, por dermatologistas, eram rejeitados porque não conseguiam avaliar a partir daquela imagem se realmente teria ou não índice de, de ser um, um sinal maligno uh, daí que nós apostamos justamente que isto toda a gente sabe se calhar que é que quanto mais cedo conseguimos detectar um sinal que não tem um bom aspecto ou que não tem, se calhar, um bom prognóstico, a ideia é detectar o quanto antes para tratar da, do, do, seu, da sua, do seu tratamento. Em Portugal, muito especificamente, existe um número muito reduzido de dermatologistas, a sua distribuição é simétrica, ou seja, a maior parte deles estão no litoral, e, para quem não sabe, 25% das consultas nas unidades de saúde locais são de queixas da área de dermatologia. O que nós propomos fazer, primeiro, uh, podem esquecer um bocadinho a parte da inteligência artificial, tem um bocadinho, mas é só simplesmente melhorar todo o processo de aquisição e automatizar o processo de aquisição. E é justamente como viram no vídeo anteriormente, que é uh, temos um, uma, um telefone um smartphone com uma aplicação e é como melhorar a aquisição e garantir que ela segue um protocolo referencial pela DGS, que permite justamente fazer uma boa aquisição e que vai permitir depois ser feita uma boa avaliação por parte de, de, um, de um especialista. Segunda parte, Seria como é que nós podemos utilizar uh, inteligência artificial, não só para avaliar, isto é, um, é técnica já agora que os dermatologistas, os dermatologistas utilizam, é a técnica ABCD, que tem muito a ver com a simetria, com a variação de cor, com a estrutura, ou seja, se o sinal uh, parece que tem alguma preponderância ou é mais alto, uh, e, tenta, e ainda temos a evolução uh, do, com o tempo, e então tentamos replicar isto pontos ponto de inteligência artificial, ou seja, através das imagens perceber realmente que tipo de lesão. Uh, também de dados da própria pessoa, da idade e de outros históricos, ter um modelo que vai prever, ok, e por utilizar os casos, aqui o objetivo é que os dermatologistas olhem para todos os casos, como é óbvio, mas calhar chamem primeiro aqueles que podem ser mais urgentes, e que parecem realmente ter aqui um nível de urgência e que precisam de se cirurgia o quanto antes. Uh, qual é o nosso canal de objetivo? Como é óbvio, é melhorar aqui esta interação entre as unidades de saúde locais e, e os hospitais, para isso é que seja fácil, uh, é, o artista que seja fácil de adquirir dados e, com e garantindo a qualidade de imagem, mas seguindo também as boas práticas, neste caso o, o referencial da DGS. Do ponto de vista da dermatologia, eles querem e, e antecipam que recebam informação. Com boa qualidade, e que os casos sejam, de certa forma, priorizados, que os justamente a focar a atenção naqueles que são mais urgentes. De ponto de vista de sociedade, como nós queremos é justamente. Para já garantir que realmente as, as tecnologias de utilização social são utilizadas para o bem e, de certa forma, são usadas de, e que são sem explicar a sua utilização e que são utilizadas para optimizar e para diminuir desconto, aqueles 25% de consultas necessárias no, nas unidades de saúde, o objetivo é que sejam realmente aquelas que são necessárias. Já agora, isto é um projeto em parceria com o SPMS e com o conjunto de unidades locais e com o PO de Coimbra e julgo que em breve podemos, se calhar, até fazer o rollout out de alguma destas tecnologias para uma população mais alargada. Por fim, para não vos alargar muito, temos aqui um grande desafio quando falamos de inteligência artificial, que é, não existe nenhuma entidade a nível europeia, e já agora está a ser agora regulada muito a utilização da algoritmia e da inteligência artificial a nível europeu, e o desafio que se coloca, e que foi um prémio que nós ganhamos, que o IN3+, que é um prémio atribuído pelo INCM, é que existe um grande desafio: como é que conseguimos garantir a integridade de todo o algoritmo da inteligência artificial? Ou seja, para quem não percebe isto, quando falamos de inteligência artificial, estamos a, a falar de diferentes interlocutores, que vão, vão desde aqueles que recolhem os dados, aqueles que constroem o algoritmo, os médicos que fazem validação. Uh, pode haver mais que uma entidade a fazer a construção do algoritmo, mais que uma entidade a fazer a, a conjugação a, a reunidades e, a garantir, e o que nós queremos garantir é que cada vez que temos estes passos todos, esta cadeia de valor é certificada. É certificada usando uh, blockchain. Ou seja, garantimos que todos os intervenientes são aqueles que estão planeados e que executaram os passos planeados e que têm um carimbo a dizer que, ok, isto pode avançar para a próxima fase, para que depois, no final, quem tiver esta ajuda na decisão, que será o médico, ou a população em geral, consiga ter alguma garantia justamente que temos um algoritmo que não foi adulterado de forma maliciosa e que seguiu todas as boas práticas identificadas. A nossa ambição é que o INCM, em breve, em vez de só ter os selos para dizer que o vinho é de boa qualidade, tenha também, se calhar, um selo a garantir que o algoritmo de arte artificial seguiu todo um procedimento, todo um conjunto de regras delineadas pela União Europeia e pela legislação portuguesa. E eu terminava aqui a minha apresentação e agora, se calhar, entramos num diálogo um bocadinho mais profícuo, espero eu. Muito obrigada, Felipe, foi excelente. Isto é sempre muito interessante perceber o que a é Salva Portugal está a fazer e aquilo que está a ser desenvolvido em termos de tecnologia um, a nível internacional. Não só tecnologia para melhorar a vida e os cuidados à da saúde das pessoas, mas também a tecnologia permite aos cuidadores de saúde, uhum. né, aos profissionais de saúde, terem melhores meios de diagnóstico e conseguirem chegar às zonas remotas, que muitas vezes não existe até a tecnologia necessária para fazer o, o diagnóstico de doenças como a malária, como sim. outros que, eu, sim, eu, sim, sim, que sim, o mundo e é sempre muito interessante, nós no SAPTEC, que é o sai site onde trabalho, uhum. acompanhamos esta informação, acompanhamos este tipo de desenvolvimento, não especificamente do lado da saúde, mas mais do lado da tecnologia e da uhum. e Isto são temas onde nós tentamos sempre um, dar um, um foco especial. E foi muito interessante ver também a maneira como já evoluíram e toda esta questão da certificação da inteligência artificial. É um tema que vou, vou querer explorar consigo juridicamente mais tarde. Obrigado. <laughs> Aqui a ideia é conversarmos um bocadinho. Uhum não especificamente sobre estes projetos, Sim, mas claro. até de uma forma mais alargada Sim. sobre uh, o que é que a tecnologia ainda pode trazer em termos de perspectivas e esse uhum. é o desafio que nos tem, nos colocaram aqui aos dois, olhar para o futuro, o que é que a tecnologia nos pode trazer em termos de perspectivas de melhoria das qualidade de vida, melhoria dos cuidados de saúde e até onde é que nos pode levar. Assim, em jeito de provocação, nós podemos sempre pensar naqueles futuros distópicos uhum. onde podemos substituir peças. Sim. Uma perna é que não está a funcionar bem. Sim, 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 e, é outro, sim, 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 sim. Um coração que não está a funcionar bem, substituto solou, de alguma maneira isso já existe essa possibilidade, mas poderá ainda melhorar. Um, o que ia perguntar é uh, o que é que acha sobre este upgrade, ou esta evolução da tecnologia no próprio corpo humano, uh, uhum. mais do que estas questões que nós agora trabalhamos, da sensorização, da monitorização. Um, qual é que é a sua perspectiva em relação a isso? Muito bem. Uh, Realmente, o, os upgrades já existem há algum tempo, temos um bom exemplo que são os pacemakers, mas uh, eu julgo que a Fátima estaria mais focada okay, naquilo que nós vemos muitas vezes nos filmes, na ficção científica ou, ou no Star Wars, que é ter um, uma prótese artificial. Uh, curiosamente, tem havido alguns movimentos nos últimos anos que tentam potenciar até que a próprios doentes, as comunidades doentes, com uma simples impressora 3D e com uma eletrónica muito rudimentar, consigam fazer eles as próprias próteses, e construir algo que, se calhar, é feito à medida deles, porque muitas vezes depende do tipo de prótese, vai diferenciar muito do, da, da própria pessoa, do doente, e, e, e nada melhor que o próprio doente experimentar e perceber justamente qual é a melhor experiência que tem para criar esse produto e evoluir. E, e começa a haver uma tendência em Interessante que é justamente quando pensamos em ecologias de 3D e se muito naquela questão mais de fazer um brinquedo em casa e muito menos desta que completamente mais séria que é justamente se calhar podemos potenciar a que os doentes consigam eles próprios construir a solução. Que, que vai desfacilitar o dia-a-dia, -dia, né? e que seja mais fácil para eles usar. E muitas das vezes sem ser muito high-tech, né? com tecnologia simples, com, com algo que eles realmente conseguem utilizar, sem ter grande eletrónica, ou com alguma eletrónica, tudo vai depender um bocadinho do próprio designer, ou do próprio doente, de construir a sua solução à medida. Por isso eu viria com, com uma perspectiva muito positiva, que é se que no futuro. Temos as empresas, e isso, como é óbvio, vai ter um papel muito importante, porque depois temos a massificação destes produtos e, se calhar, a facilidade com que temos um upgrade do corpo e toda a parte médica, toda a certificação e validação que realmente aquilo tem uma valia, que não tem nada malicioso. Malicioso no sentido de, sei lá, basta, por exemplo, ser uma prótese, ser causa alergias, não é? Claro. Dia, a dia irritações na pele, coisas tão simples como essas. E julgo que aqui temos também, eu não estou a tentar descomplicar se dizendo que as pessoas podem no futuro fazer as próprias tecnologias não, há um caminho que é esse e que pode dar input e, e acho que a indústria tem que estar preparada para recolher este este feedback e construir novos produtos mas por outro lado também é o caminho que nós temos que seguir e que vem vindo agora muito na União Europeia, muito ligada à nova certificação de dispositivo médico que, tem, que temos que realmente também ter esse componente na que, muita gente pensa que é para complicar mas não muitas vezes não é para complicar é o que é para o bem comum Uh, o processo é complicado de certificação, mas é melhorar todo o processo. Sim. Melhorar sim. todo o processo é verdade. Uh, ainda estamos um bocadinho mais atrás do que essa possibilidade sim. de chegarmos à, à produção de, do próprio da própria peça que sim. precisamos de substituir, não é? Uh, nesta neste nesta fase tem se visto muita evolução na parte da sensorização, da monitorização também para dar alguma autonomia aos doentes, uh, pessoas por exemplo mais idosas que uhum. estão em casa e que é preciso controlar ou monitorizar de saúde, uh, o IOT tem ajudado muito, há aqui muita tecnologia também envolvida. Um, nesta área, um, o que é que lhe parece que pode ser um caminho de evolução? Uh, será massificar esse tipo de equipamentos, uh, uh, torná-los ainda mais acessíveis para as pessoas, mais interligados e conseguir do lado dos cuidadores de saúde ou do lado das organizações recolher e tratar esses dados de forma mais eficiente? Sim, sem dúvida concorrentemente com essa perspectiva e eu acho que cada vez mais vai ser necessária uma personalização, ou seja existe vulgarmente aquela aquela etiqueta que se coloca que as pessoas mais idosas serão menos proficiente para usar a tecnologia isto, isto é algo que tem que ser desfeito porque não é bem assim, Tanto pode existir pessoas que realmente são adversas ou não que têm propensão para usar a tecnologia ou porque nunca usaram ou porque não têm vontade de usar simplesmente como há aquelas que usaram não é? eu tenho exemplos na família de tias com 70 anos nunca tinham trabalho no computador e passaram a trabalhar no computador usam Facebook, e usam Facebook e facilmente se calhar eram bons, adotariam facilmente este tipo de novas tecnologias por isso eu julgo que acima de tudo será necessário uma maior personalização no futuro, ou seja massificação sim, mas com opções e caminho Diferentes, não é? Mesmo na própria, se pensarmos numa app ou, ou num produto digital, chamamos assim, uh, ter essa papel que é da própria pessoa conseguir personalizar. Por muitas vezes estamos a falar de um herbal de calha pulseira por outra cor, ou outra coisa que é ajustar só ao, ao ritmo e à vida da, da pessoa. Isso para facilitar a adoção por lado das pessoas. Por lado das empresas, uh, podemos ter aqui ganhos interessantes, que é uh, as próprias empresas pensarem, ok, eu vou ter um volume de informação. Mas uh, e é isto, é uma preocupação que temos de ter, que é por que profissionais de saúde estamos a falar de não sei quantos wearables, mas eles não têm o tempo para andar a ver o um volume de dados, e se pensarmos só no histórico, pense só no histórico que tem dos seus dados e dos sumários que eles fazem de texto de livre a dizer veio a Fátima, neste dia teve estas condições, agora imagino cinco ou dez anos disto, e se eles quiserem de alguma forma encontrar uh, no seu passado que já tinha sido referenciado por uma operação e que não foi por uma condição qualquer, isto se torna-se Complicado procurar no histórico e agora juntamos mais dados sensores do wearables e é mais informação. Por isso acho que tem aqui um papel importante e é um trabalho que estamos a fazer com a Glint em conjunto num projeto, que é justamente como é que conseguimos visualizar esta informação, como é que conseguimos construir um sumário para que um clínico, quando está na consulta, exatamente, com alertas, mas que também permita de forma sumária, no momento de consulta, perceber: ok, à minha frente está a pessoa que já esteve a histórico e facilmente navegar, se calhar para o passado e para aquela questão que ele quer exatamente sem ter que ler as notas Sim. livres é uma mudança muito grande do, do ponto de vista também do profissional de saúde e da maneira como ele vai interagir com o cliente porque eu eu por exemplo como como paciente, a maior frustração que tenho é se vou ao médico, o médico passa 5, 10 minutos a escrever no computador e basicamente sem olhar Exatamente. para Exatamente. mim Exatamente. A, a sumarizar Exatamente. aquilo que foram uh, os exames que eu fiz Exatamente. ou algumas queixas que tenha e passa esse tempo a escrever e tem que haver tecnologia Sim. mais para simplificar essa parte que é para o o próprio médico sim, e, o, sim, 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 e outros sim, sim, profissionais de saúde se centrarem sim, mais no, no doente e serem mais personalizados sim, sim. que é isso que... que é personalizar uma, é uma mais. É uma tendência é também bastante um... tec tec tecnológica que é justamente a parte mais de transformar a nossa voz em texto. Exatamente. Isto né? é uma tendência e que nós vamos vendo em casa com, com os Google, os e com as assistentes digitais, tem sido uma tendência. Tem algumas fragilidades ainda, mas eu diria que pelo menos construindo uma, um racional do texto e depois com algumas correções do médico, se calhar poderia ser uma boa base para... Existe é essa perspectiva, existe é a perspectiva, uma perspectiva da medicina, que é dedicar mais tempo ao doente justamente para conseguir navegar e perceber, porque há coisas que as pessoas não conseguem transmitir facilmente, fazer perguntas, e é, é algo complexo. Sim, é uma, é uma transformação grande, quer do, do ponto de vista também dos profissionais de saúde e das organizações que têm que mudar também o seu foco, mas têm que ter as ferramentas tecnológicas para os ajudarem. Isso ainda precisa de ser desenvolvido. Nós, infelizmente, não temos muito tempo a conversar. Estaríamos aqui certamente aqui até amanhã mas... conversar sobre este tema, contar aqui algumas histórias, e eu só perguntar-lhe. Do seu ponto de vista, também do lado pessoal, e juntando aqui não só o seu ponto de vista como profissional, mas também como pessoa, qual é que seria a tecnologia que acha que seria transformadora a médio, curtimento médio prazo, com, com a ajuda de todo toda esta panóplia de inovação que tem existido e que poderá vir a transformar a forma como os cuidados de saúde são feitos e como a própria pessoa, enfim. Pode ter uma vida melhor, mais longa, mais saudável, sim. que é isso que todos queremos. Sim, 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 sim. Sem dúvida, aquilo que eu vejo cada vez mais no dia a dia é a inteligência artificial. A nos dados, no tratamento, na definição de alertas automáticas. Uh, o único perigo que teremos aí é justamente esta questão que nós estamos a, a cobrir, que é da, da confiança, principalmente mais do lado dos profissionais de saúde. As pessoas, que calhar, são hoje em dia easy adopters, que é, usam o seu wearable e recebem os avisos e sabem que têm os passos. Aquilo atrás tem uma série de algoritmos a correr. Uh, mas as pessoas vão confiando para já. Uh, se calhar, quando tivemos um diagnóstico mais sério, é mais complexo. Do lado dos, dos, dos profissionais, acho que dá um caminho a fazer e, bem como no lado da certificação, quando fala de certificação como dispositivo médico há um caminho longo a fazer quer por Portugal quer por pela parte da União Europeia uh, agora há outras tecnologias que era mais fáceis de evolução como por exemplo Uh, realidade virtual ou, ou realidade aumentada, em que cada vez se mais, mais, por exemplo, na, nas cirurgias ou no, no ensino das tecnologias ou mesmo remotamente, de termos este tipo de, de novas tecnologias, principalmente a realidade aumentada que permite assistir e conduzir, digamos, o cirurgião no processo, uh, na cirurgia em si, não é? Sim, e permite ter, no fundo, toda a expertise ou todo o conhecimento, Sim, por não usar palavras em inglês, pessoas. de outras pessoas. Sim, e do estão... conhecimento passado. Conhecimento transposto passado, ali. transposto para, para aquele Exatamente. momento. Assim uh, sempre uma, também, referiu um pouco a certificação, a confiança. Só, só lhe vou fazer mais uma pergunta, porque há também aquele receio de que as tecnologias se virem contra nós. E não vou falar agora de filmes, nem, nem de futuros é. distópicos, nem de toda a ficção que, que já existe é. sobre isso. Mas quer dizer, eu, por exemplo, não quero que em algum momento, se eu comer um bolo de chocolate à hora uhum. do almoço, o meu seguro depois me venha dizer atenção, Sim. o teu seguro vai ao Aumentado de valor porque comeste um bolo de chocolate sim, sim, e, sim. e há aqui riscos. Sim. Aqui está a falar de um aspecto muito importante, que é a parte da privacidade, ou seja, de que forma é que os dados são usados. E aí o blockchain pode também prestar um, algo interessante, que é o projeto que estamos a trabalhar justamente com a Glit, que é justamente permitir que o utilizador passe a ganhar mais poder de como é que a informação é partilhada. Ou seja, perceber, ok, a minha informação foi partilhada e a qualquer momento parar essa partilha, não é? E, e acho que isso é uma componente fundamental na sociedade que é nós cada vez mais temos de ter noção de que os dados de saúde são nossos e, e temos de controlar de que forma é que eles são partilhados, ou pelo menos perceber com que é que eles são partilhados. E o nosso sistema de saúde já nos permite ver isso: com que é que eles são partilhados e de que forma é que são utilizados. Agora, se calhar, no futuro é interessante ter com mais abrangência, com os privados, com os seguradores, como é que é partilhado e que tipo de informação é partilhada. Acho que vai ser muito importante no futuro. Justamente por causa da privacidade. Concordo totalmente. Muito obrigada, Filipe, por este momento, por este bocadinho obrigado. de conversa e obrigada a todos por nos ouvirem. Uh, e espero que continuem a acompanhar o IDEA. Obrigada.